No me juzgues, no me culpes, porque ahora no lo puedes ver. El amor más grande de la vida fue lo que tuve que defender. No me culpes, no me juzgues, aunque te haya roto el corazón. No había salida, en juego una vida, no hubo traición. Me enseñaste a tocar las alegrías cuando a mi lado no estabas. Y aunque ya no estés seguro que tú a mí me amabas, pues queda la duda que me traicionaba. Pode me proibir de te beijar. É minha, não do meu irmão. Sim, sou sua, mas devemos manter as aparências. Sim. Nos amamos, e isso que importa, Cláudio. Preciso sentir seu corpo outra vez. Ai, sim. Quero sentir que você é minha outra vez. Ai, não. Vamos, vamos, não, vamos nesse inferno. Cláudio, vamos. Não podemos. O Marco Aurélio. Marco Aurélio, não. O Marco Aurélio que morra. Cláudio, não. Tá namorando? E por que não me disse nada? Desde quando? Carmen, por favor. Aníbal, já falei para me esperar no quarto! Primeiro me diz que quer perder a virgindade, mas que tá sozinha. Depois, desaparece com o sobrinho do doutor Marco Aurélio. E agora me diz que você tem namorado. Estou apaixonadíssima. Ah, o amor existe e é como descrevem. Dá medo, sinto assim, borboletas no estômago e... Os meninos que se aproveitam de meninas ingênuas como você causam o mesmo efeito. Que idade tem? 23. Mas você sabe que eu detesto os imaturos da minha idade. Com ele, sinto que posso falar de coisas sérias e se interessa por tudo que eu falo. Por acaso não foi isso que me aconselhou? Antes de fazer sexo, amar alguém? Eu sei o tipo de amor que está querendo esse namorado. Toma. Já sabe como usá-la? Tonta que você é, Carmen. Sim, sei como usá-la. Já me ensinaram no colégio. Mas eu não estou pensando nisso e nem ele vai me transformar na sua rainha. Eu o amo e ele também me ama. Amor, à primeira vista, não existe. Vou te provar que está enganada. O Elvis não é um tipo comum de homem. Me apaixonei. E não vou deixar que estrague isso. Não volte a levantar a mão pra mim. Me diga a verdade. Deixou de gostar de mim? Hã? Como a estúpida da minha irmã Isabel? Você tá louco. E tira suas mãos de cima de mim, que você tá me machucando. Eu jamais imaginei que você me trataria assim. Cadê aquele homem por quem me apaixonei? Não, não. Não responde. Tá claro que esse é você. E se você pensa que me chamando de estúpida tá me ofendendo, tá muito enganado. Agora, você dizer que eu tô grávida, isso é tão... Isso tudo é bem possível. Isso tudo. O que faz? Traz outros pra minha cama quando eu não estou? A tua irmã até te defendeu. Ela queria ajudar a gente a salvar o casamento. Uma mulher que eu respeito porque jamais se meteu. Eu respeito mais ela que você porque ela não se parece em nada com você. Ah, não, já sei o que acontece aqui. Já sei o que acontece aqui.
O que você quer é que eu te dê prazer. É isso. Você está me pedindo aos gritos, Malena. Quer sentir o que é um macho? Não, é isso? Não. Vamos parar com essa conversa por aqui. Perdeu o sentido. Eu já vou porque o meu filho está no quarto e eu não quero que ele te escute. Me solta! A conversa só acaba quando eu quiser. Se tivéssemos negociado com o tráfico, falamos certamente... sobre isso e já disse que não podemos fazer. Por hora, não há possibilidade de negociação com ninguém. Enquanto Marco Aurélio não estiver morto, estamos de mãos atadas para os negócios, Cláudio. Vou falar com o Pedro para saber quando a enfermeira irá matá-lo. Te juro que estou a ponto de confrontá-la para pressioná-la que faça logo. E não pensa em outra possibilidade? Como divórcio? Não desfrutaríamos o dinheiro, mas certamente... O Marco Aurélio não me daria o divórcio jamais. Ele é um desses românticos ridículos que acreditam no amor eterno. Não. A melhor opção, por pior que seja, é matá-lo. Pelo seu jeito, não se saiu bem com Gertrude. Não gostou que vá embora? O que disse? Hã? O que houve? Não, é que não pude falar com a senhora. Estava trancada na biblioteca e não quis interromper. Não, mas se quiser, vamos juntos e falamos com ela. Não. Imagina. Não precisa, a senhora está passando por isso e não quis incomodar. Se nota que vocês são muito unidos. Que se amam muito. Gertrude e eu temos uma relação à prova de tudo. Claro, nem sempre foi assim. Tivemos nossos altos e baixos. Mas depois de tantos anos, toda uma vida juntos, posso te garantir que é a mulher com quem vou viver o resto da minha vida. E vou morrer ao seu lado. Se Deus me permitir. Que ele não permita. Que amo tanto quanto ela a mim. Agora sim, eu tenho que ir. Pode me fazer o favor de explicar para a senhora por que tive que me demitir? Uhum. Explique... que queria dizer eu mesma, mas estava ocupada. Que se recupere logo. Obrigado. Já transou com ele? Não conhece nada do amor, Carmen. Dá pra ver que nunca te amaram de verdade. E não transei com ele. Queremos ir com calma. Sim, vou acreditar que um homem de 23 anos vai controlar o desejo de transar com uma menina linda, ingênua, inocente como você, que tem um aviso em neon na testa que diz: quero perder a minha virgindade. Isso é uma aventura pra ele. Ah, isso é o que pensa de mim? Que só me procuram pra me usar e só? Não, meu amor. Você merece algo melhor. Por isso quero que vá com calma. Ai, Carmen, deixa de drama. Eu sou mais esperta que você. Isso já conversamos. Então relaxa aí, que comigo não vai acontecer o mesmo. Aqui, a única que tem mente suja e pensa só em sexo é você. O Elvis não é assim. Me promete que se for transar com esse menino, vai usar camisinha. Carmen, vai! Para de perder tempo com a minha vida sem graça e vai pro quarto. Ou vai deixar plantado seu querido Aníbal. Não quero que passe pelo que eu passei. É isso. Admito que você falte com respeito dessa maneira. Você é minha mulher e te beijo quando eu quiser. Acabou o amor, Pablo. O que é que você quer? O que você quer? Que eu sinta nojo e aversão por você? Vou te dar motivos para que sinta aversão. Eu vou te dar, Malena, para que realmente sinta aversão por mim. Me solta! Me solta, Pablo! Por favor! Por favor, o menino tá no quarto. Por favor! Fica quieto, eu não quero que ele te escute, por favor. Quietinha, tá? Ai. Quietinha, quietinha. Eu vou te fazer sentir. Eu vou te fazer sentir, vou te fazer lembrar. Por que você me deu um filho e se apaixonou por mim? Me solta! Me solta, Pablo! Me solta! Me solta! Me solta! Quietinha, quietinha, quietinha!
quieta, lembra que pode acordar o nosso filho? Lembra, né? Aproveita isso, porque sei que vai gostar. Não. Hã? Não. Não. Meu filho está muito mal. Eu fui falar com você para te explicar pessoalmente, mas estava ocupada e não quis incomodar nem interromper. E por que não falou do seu filho antes? Poderíamos ter contratado uma enfermeira de tempo integral, dedicação exclusiva, para não termos esses inconvenientes. Sinto muito, senhora. É minha culpa, devia ter falado antes. Mas pensei que meu filho melhoraria rápido e não iria interferir no meu trabalho. Suponho que não tem jeito de mantê-la aqui? Se eu fosse você, eu pensaria melhor. Pensar? O que tem que pensar? O filho dela tá doente. E não tem coisa mais importante no mundo que isso. Meu amor, mas se demitir do trabalho tendo um filho doente não é o mais conveniente? Com que dinheiro vai mantê-lo? E pagar o tratamento? Isso não ajudaria o seu filho? Ai, como foi com a última? Maria que surgiu? Era ela, eu sabia. Era ela, ladra. É que eu a imagino com casacos de pele, roupas de grife, limusine, chofer, viagens, 5 estrelas, com $1 milhão alheios. Não, mamãe, que nada. Não. Essa Maria é outra louca. Não tão louca quanto você. Não tão aloprada como você. Ela é artista, faz teatro infantil e nas ruas. Justamente por isso ela pode ter roubado esses dólares. Porque se eu tiver que pedir esmola na rua, disfarçada de palhaço, suportando crianças que nem mesmo são minhas, e achar um cheque em branco, ai, eu roubo! Não sei, mamãe. Não a conheço o suficiente para saber do que é capaz ou não de fazer. O que eu pude descobrir é que esteve na festa na casa do meu tio Marco Aurélio, o que a transforma em suspeita, assim como as outras três Marias. E como vamos saber qual das quatro me roubou? Porque embora eu tenha perdido a bolsa, ela pegou o cheque da bolsa, preencheu e me roubou. Sim, ela roubou um cheque que você deixou assinado em branco, como se fosse um cartão de visita. Agora, nós só temos que ter paciência. Pelo menos sabemos quem são. Agora tenho que ver como envolver as quatro. Você sabe o que faz, senhorita. Alô? Quem te disse para se demitir? Seu chefe sou eu. Eu quem decido se vai ou se fica onde está. Quem te disse que eu me demiti? Isso não importa. O que importa é que você saiba que não tem saída. Que o que fizer, eu fico sabendo. Que sei cada movimento que faz e cada palavra que você diz. São o senhor Cláudio e a senhora Gertrude, certo? Alguém quer te cumprimentar. Alô, mamãe? Meu amor. Meu amor, Inácio. Sim, a mami. Como está a minha vida? Como está? Está bem? Se sente melhor? Está bem? Também tô com saudades, meu príncipe. Então, Lorena, falou com seu filho? Como vai? Como está? Está bem cuidado? Sim, ele está com a avó. E já está muito melhor, graças a Deus. Falei com ele, pela sua vozinha se vê que ele está muito tranquilo. O tratamento acho que está fazendo efeito. Claro, então fica com a gente? Sim. Vou assumir as minhas responsabilidades e fazer o meu trabalho. Ai, excelente! Eu não queria procurar outra enfermeira. Já vou, irmão. Amanhã tem um dia cheio no escritório. Meu amor, eu também não quero outra enfermeira.
com a Lorena me sinto mais que seguro. Porque é uma profissional que faz muito bem o seu trabalho. Exatamente isso, meu amor. Que faça muito bem o trabalho para o qual foi contratada. Pode se retirar. Tem que me servir como mulher. Pra isso é minha esposa. Não me importa que a gente esteja casado. Eu não queria. Mas você me obrigou. Se tivesse ficado de boa, não teríamos chegado a isso, Marlena. Por Deus, como toda esposa tem que satisfazer o seu marido. Eu te odeio! Eu te odeio! Você acabou com todo o respeito que eu tinha. Eu me sinto humilhada. Traída pelo meu próprio marido. O que que eu te fiz? Me diz o que foi que eu fiz para que a gente chegasse a isso. Eu não posso acreditar como eu perdi tantos anos da minha vida me dedicando a um homem que nunca me valorizou. Bom, vai, deixa de drama. E admite que gostou. Eu sei quando uma mulher geme de prazer. E foi o que eu escutei há poucos minutos. Ah, admita que você gostou mais do que eu. Hã? Eu fiz um favor, Marlena. Pra que perca essa vontade de se deitar com o outro. Vamos nos ver. Assim não tem que dormir no sofá e sim comigo. Bem tranquila a noite toda. Não, não. É que não se trata disso. Pra mim é suficiente poder te contar as minhas coisas, porque sinto que me entende. Que estamos conectados, apesar do pouco tempo que estamos juntos. Ai, a Carmen é uma frustrada. Ela não se importa se os caras a tratam mal. Até me disse que você só queria fazer sexo comigo. Virginia, tenho problema na cozinha. Mamãe! Já vou, mamãe. Acho que arrebentou um cano na cozinha. Tá um caos. Falamos depois, sim? Já vou, mamãe. E ainda é um bom filho. O cara é perfeito. Como vai a investigação do atentado contra o seu pai? Já sabem quem são os autores do crime? Por que a pergunta? Porque às vezes temos a verdade sob nosso nariz e não queremos. Ou não podemos vê-la. Lorena, você sabe de algo que nós não sabemos? Você estava lá no dia em que tentaram matar o meu pai no hospital. Viu algo que a gente não viu? Não. Nada. Licença. Então, devemos mudar o analgésico e o anti-inflamatório sem suspender o antibiótico, correto? Correto. Bom, o importante é que cada dia meu pai está melhor. E quem não vai melhorar? Como enfermeira, como a Lorena. Te acompanho até a saída, doutor. Bom proveito para todos. Obrigado. Obrigado. Falando na Lorena, ela disse algo que me deixou intrigado. Que às vezes temos a verdade tão perto que não somos capazes de vê-la. É verdade. Os traficantes estão perto de nós, graças a você, Cláudio. Se não lhes tivesse dado esperanças de defendê-los, nada teria acontecido. Mas os subestimou. E eu paguei preço. Bom dia a todos. Bom dia. E por que essas caras logo cedo pela manhã? Bom, nos vemos no escritório, cunhada. Foi algo que eu disse? Não, Patrícia. Você não tem nada a ver. Espero que não tenha nada pra fazer hoje. Porque quero que me acompanhe num lugar.
Lembra a ajuda que me pediu a respeito? Patrícia, me dá um minuto para falarmos a sós. Por favor, licença. O que foi, meu amor? Por que tão sério? Não vou poder te acompanhar. Por favor, Alberto. É só uma saída como amigos. De fato, totalmente profissional. Sim, mas eu vou ficar o dia todo aqui em casa. Com a enfermeira? Desculpa. Desculpa, sei que foi muito impertinente da minha parte. Alberto? Alberto, você de verdade sente algo por essa mulher? Não é que eu me importe, não. Mas olha como você fica quando falo dela. Patrícia, por favor. É simplesmente uma amiga. A menina Lorena. Menina Lorena? Alberto! Alberto, evidentemente, você gosta da enfermeira. Com certeza ele gosta. Obrigada, doutor. De nada. O que você sabe sobre a tentativa de matar o meu irmão? Senhor Cláudio? Fala! Nada. Eu não sei nada. Acredite, por que me pergunta essas coisas? Eu sou só uma enfermeira. Só isso. Como vou saber sobre o atentado contra esse senhor? Desculpa. Pensei que podia colaborar com a polícia se soubesse de algo mais. Mesmo porque foi você quem delatou o bandido que morreu no hospital? Foi uma casualidade, senhor. Eu não sabia nada daquele homem, nem conhecia. E se soubesse de algo mais? Iria à polícia? Ajudaria a capturar os culpados? Eu preferia não me meter em problemas. Nem ter nada a ver com ninguém. Eu, quanto menos souber, melhor. Me parece que não é tão tonta. Pode sair. Pedro, sou eu. A enfermeira sabe que a Gertrudes e eu estamos por trás de todo o assunto? Não. Ela não sabe de nada e nem saberá. Porque não é da conta dela. Seu papel é completar o trabalho e pronto. Desculpa por ter te ligado, mas é que... eu não tinha mais ninguém com quem falar. Não, Malena, por favor. Somos amigas e eu não vou te julgar. O Pablo... Pablo praticamente abusou de mim. Me obrigou a ter relações com ele porque ele estava enlouquecido. Eu disse que não. Eu resisti. Esse bruto vai me escutar. Não, Isabel, por favor. Por favor, Isabel, não intervenha nisso. Malena, ele não pode te obrigar a fazer sexo com ele porque é seu marido. Detesto os homens que fazem esse tipo de atrocidade. Me perdoa, Malena, mas eu não posso. Eu me sinto tão decepcionada. Tão desiludida com ele. Depois de tantos anos juntos, ele me faz isso. Eu não sei o que está acontecendo com o Pablo. O Pablo não suporta a ideia de que você já não o ama. E está com seu ego de macho ferido, por isso reage assim, como que é, como uma besta. Que vergonha de ser irmã dele. Vou te apoiar. Conta comigo. Pro que for, o que você decidir fazer, eu vou te apoiar. Estava pensando que o seu trabalho não me satisfez da última vez, então... posso voltar a te ver? Podemos nos ver?
Ricardo, preciso que explique para a Maria Lourdes o litígio do chantagista. Felizmente, eu tenho uma reunião e já tenho que ir. Te deixo com tudo isso. Me desculpem. Oi, Maria Lourdes. Quer um café, um suco? Ah, na verdade, eu não entendo porque todo mundo me oferece suco ou café. Não entendi que só precisamos de água. E quero beber aqui, porque eu não sei quem lava os copos nesse escritório, se é que lavam. Ah. Amanheci péssima, como todas as vezes que me faz dormir no sofá para que te façam feliz. Quer tomar café? Não tô com fome. Carmen, onde deixou o preservativo que me ofereceu ontem? Você quer ter relações? Não, mas é melhor ter e não precisar do que o contrário, né? É só uma medida preventiva. Ai, é a coisa mais inteligente que pode fazer. Com isso evita qualquer doença ou uma gravidez que não está nos seus planos. Sim, eu sei, Carmen. Ai, filha, eu sei que isso eu já disse antes. Mas se não quiser fazer sexo, não faça porque é moda. E por favor, não vá ficar grávida na sua idade. Pensa nas consequências. Ai, compromissos, responsabilidades, sacrifícios. Se tem isso em mente, antes de deixar o desejo te consumir, vai pegar a camisinha. Sim, eu não vou ter nenhuma relação sem proteção. Não sou uma menina tonta. Vim devolver o livro, mas eu já vou... Não, não vai. Espera um momento. Por que sempre está assim tão nervosa? Sua atitude é de quem quer dizer algo e não pode. E você? Sempre me pergunto o que tenho, mas nunca me diz como você está. Estou muito preocupado com a situação do meu pai. Até que a polícia não pegue esses assassinos e os autores intelectuais, eu não vou ficar tranquilo. E você acha que poderia ficar tranquilo depois de conhecer quem quer matar o seu pai? Eu ficarei tranquilo quando vir atrás das grades esses assassinos. Alberto! Irmão! Afonso! Um abraço. Essa é a única maneira de te ver e de você lembrar dos amigos. Com um atentado. Você tem que denunciar o Pablo. O que ele fez é um crime. Me sinto ridícula só de pensar. Eu sou esposa e... não sei. A polícia pode rir de mim, dar razão pra ele. Ele é um advogado respeitado. Malena, você não pode se comportar como uma mulher frágil. Se ele fez uma vez, ele vai repetir. Tem que enfrentá-lo. Talvez eu que provoquei. Sim, e bom, não, eu não sou a primeira mulher e nem a última que vive uma situação como essa. Bom, não sei. Pelo menos fala com alguém que te assessore legalmente e... se quiser se separar do Pablo, este é o momento perfeito. Sim, sim, eu vou me separar. Eu vou me separar, mas por favor, não comenta com ninguém disso, por favor. Se você não denunciar, denuncio eu. Não. Não, Isabel, isso só iria piorar as coisas. Eu vou controlar isso. Por favor, não me faça pensar que foi um erro confiar em você. Não sabe o quanto agradeço ver o sol mais um dia. Claro, seria melhor sem esse poste aqui ao meu lado. Senhor, estou preocupado. Aqui fora está exposto. Sim, eu já sei. Exposto. É que me matem. Eu sei. Doutor? Obrigado. Você tem ideia de quem quer matá-lo? Digo, não suspeita de ninguém? Nesse momento, suspeito de todos. E de ninguém, talvez. Fantasmas rondam minha cabeça. Mas eu não consigo uma explicação de quem quer me ver morto. Tem certeza, senhor? Não sei, alguém que o senhor conheça... Por que me faz essa pergunta tão capciosa? O que você sabe que eu não sei? Oh,
Papai e eu estamos investigando quem são os autores intelectuais, enquanto a polícia está se encarregando de encontrar os bandidos que praticaram o ato. Você sabe que pode contar comigo, não é? Sim, eu sei. E como você está? Estava justamente falando com a enfermeira sobre isso. Nunca tinha visto um caso onde a vítima foi atacada tantas vezes e seguido. Meu pai corre perigo, Afonso. Não está seguro nem na sua própria casa. Essa gente que o quer morto já mostrou que, sob qualquer circunstância, vai tentar matá-lo. Fala, Lorena. Sabe algo sobre a tentativa de assassinato que fizeram? Esteve com a família desde o primeiro momento na clínica. Sabe quem quer me ver morto? Senhor Marco Aurélio, não minta. Sabe de algo? Viu algo? Exatamente onde você estava quando dispararam. E mais, por que resolveu colocar o colete à prova de balas? Coloquei porque achei seguro. Porque achei o correto depois de 2 atentados. De verdade, senhor, se eu tivesse visto algo, eu teria te dito imediatamente. Justamente por isso que tem que me dizer tudo o que sabe. O que sabe? Qualquer detalhe que seja, já nos ajuda. Ou será que você viu alguém na festa que estava na clínica? Não, não, senhor. Eu disse a verdade, eu te juro. Mas não se preocupe. Eu prometo que, se eu souber de qualquer coisa, eu venho te contar de imediato. Se você tivesse perdido a virgindade, eu saberia, certo? Ai, que chata você. Eu sempre te conto tudo o que acontece, mesmo que você não valorize. É que eu estava te observando, Virgínia. Eu sou sua mãe e te conheço. E dizem que quando as mulheres perdem a virgindade, elas mudam até de humor. E ultimamente está em uns dias... Não sei nada de sexo. E sim, estava muito curiosa a respeito. Mas com o Elvis tudo mudou. Vamos com calma. Virgínia, pode ser que engane a mim. Mas muito cuidado para não acreditar nas próprias mentiras. Se ficar grávida... Apenas estará abrindo as asas para se espatifar na terra. Eu sei que sou sua âncora e arruinei sua vida. Não tem por que me lembrar o tempo todo. Não. O erro foi meu amor. Por isso assumi a minha responsabilidade com você. Isso é o que quero que entenda. A decisão do seu futuro é só sua. Senhor, queria saber se me autoriza a ir ver meu filho. O senhor sabe que ele está doente. Sim, sim. Vai tranquila. Vai. Eu fico aqui com o Paco. O senhor está suspeitando da Lorena, certo? São muitos anos interrogando pessoas culpadas e inocentes. Pressinto quando as pessoas mentem. Talvez seja só uma besteira. Mas sei perfeitamente que a Lorena... sabe de algo que não quer me contar. É um absurdo abrir um processo contra se a comissão... Maria. Não se enche de falar o tempo todo de trabalho. Não sei, poderíamos nos conhecer melhor, começar uma amizade. Primeiro, eu não quero ser sua amiga. Segundo, não preciso te conhecer. Já me basta saber que é o filho do juiz Trejo. Terceiro, falo de trabalho, porque não estou numa festa. Estou trabalhando. Falando em festas, você não foi à recepção que a minha tia Gertrudes fez da outra vez? E por acaso, não encontrou uma bolsa? Sim. Tá, e o que houve com a bolsa? É que, definitivamente, os caras da sua idade são imaturos demais. Só ficam pensando em festas e em videogame. E diga uma coisa, mesmo tudo isso aqui sendo do seu pai, é preciso muita seriedade para se trabalhar no escritório de advocacia. Já está tarde e eu tenho que ir. Obrigado por essa conversa tão agradável. Mas já está tarde. E o caso? Vai deixar assim? Desculpe, Maria Lourdes. Já vou. Por que você veio? Pra roubar? Digo, pra...
Pra consertar? Sente-se. Olá, senhora. Estou esperando o Ricardo, que me disse que havia outra falha elétrica. Ah, o Ricardo comentou comigo que você também foi à festa dos Corona. Sim. E eu estava me perguntando se não foi você quem encontrou a minha bolsa. Sim, eu a encontrei e a dei pra uma senhora que trabalha lá, pra que aguardasse. Louvado seja o senhor! Ai, você é uma santa, meu amor! Vou te acender uma velinha! Perdão. Bom, é que eu tenho muito que agradecer por ter me devolvido a bolsa e não tê-la roubado. Ai, porque este mundo está cheio de malandros, sem vergonhas e ladrões. Sim, já entendi. Não se preocupe. E ai, não, não tem nada que me agradecer. Descarada. Ai, é... Disse porque só me faltou dizer isso, que o mundo está cheio de descaradas. Quero meu filho. Já matou o velho? Porque essa é a única forma de voltar a ver o seu filho, e você sabe. A menos que eu vá à polícia e diga o nome dos que querem matar o senhor Marco Aurélio. Porque já sei quem são. Você quer que eles matem nós dois de uma só vez? Não! Só quero que me devolva o meu filho! E se não for buscá-lo agora mesmo, irei à polícia. E contarei que a própria mãe do Alberto e o tio são os que querem assassinar o Dr. Marco Aurélio, porque eles dois são amantes. Eu posso saber onde você leu esse conto de fadas? Nenhum conto de fadas. Eu mesma os vi se beijando. Que eles sejam amantes não implica que queiram matar o velho. Eu ia me demitir. E só havia avisado aquela senhora e um amante. E ao senhor Marco Aurélio. De repente, o Cláudio sai do quarto. Em 5 segundos, o Pedro me liga para me dizer que eu não podia me demitir e me ameaçou. Como o Pedro soube? Além de assassino, é vidente? 2 mais 2 são 4. É claro que o cunhado saiu, ligou e contou. São eles. Não importa quem quer aquele velho morto. Faça o seu trabalho para que eu possa cobrar o resto do dinheiro que o Pedro me deve e você possa recuperar o seu filho. Entendeu? Liga pra sua mãe, quero ver o Inácio. Não está com a minha mãe. Está com o Pedro. Você é o pior dos homens. Covarde. Seja breve, Isabel. Não tenho tempo pra você. Você violentou a sua esposa, Pablo. E você sabe muito bem que isso pode dar cadeia. O que você entende sobre a relação entre marido e mulher? Você não sabe o mal que me faz ser sua irmã. O que você fez com a Malena é a pior coisa que se pode fazer às mulheres. Me fala, você se sentiu super macho a obrigando a ter relações? Pablo, ela é mãe do seu filho. Isso é uma falta de respeito, uma humilhação. Chega, que não o suficiente. Vai conseguir... Quem é você pra se meter na minha vida? Por que a Malena te conta as nossas intimidades, hã? Vamos ser sinceros pelo menos uma vez. O que você tem com a minha mulher? Está encobrindo ela? E de verdade você veio verificar a eletricidade? Sim. Bom. Porque você é muito jovenzinha. Para ser eletricista e meu filho bonito demais para que você... Mamãe? Se quiser, peça a carteira de identidade. Bom, se ela não tem nada a esconder, então melhor ainda, perfeito. Ah, e junto da identidade, o comprovante de residência. Ai, mamãe, entendo que queira cuidar de mim, mas já sou suficientemente grande para isso. E, aliás, a Maria Bonita é uma mulher decente. Ah, já entendi. Ela não veio como eletricista? Aham. Veio para o encontro.
Está bem? Não pergunto mais nada. Ai, mas quando me derem netos, serão os mais lindos do mundo. Porque eu quero netos. Não escute a minha mãe. Ela é bem louca. Vamos indo. Vamos, vamos. Irmão, nós precisamos de um caso que nos coloque pra cima outra vez, que nos dê receitas substanciais. Aparecerá. Apareceu e eu aceitei. É um caso simples e rápido, mas que trará bastante dinheiro. Não me diga que é isso. Aceitei defender o cartel. Mas por quê? Por que aceitou? Pra te proteger! Ou você acha que os atentados vão acabar? Tive que ceder, Marco Aurélio. Esse agente não é do tipo que dá o braço a torcer. Mas eu também não. Então, recusa esse caso. Sinto muito, mas não posso. Já temos data para a primeira audiência. Isso é fato. Corona, Sotilo e Associados vai representar o cartel. Preciso ver o Pedro. O senhor Pedro está reunido com alguém muito importante. Espere aqui. Vocês estão com meu filho aqui? Seu filho? Não sei do que você está falando. Se chama Inácio. Tem 5 anos e está doente. Se estivesse aqui, você me diria, certo? É sua mãe. Me ajuda. Com licença. E você quem é? Eu te conheço? Você esteve na festa do meu cunhado, Marco Aurélio, claro. Lembro muito bem de todas as pessoas que estiveram lá. No dia do atentado? Sim, estava naquela festa. Ah, já sei. Você encontrou uma bolsa e veio aqui me devolver tudo o que me roubou. Ah, não. Ah, não. Você não é a Maria Cheveri? Quem é você? O que faz aqui na minha casa? Sou Virginia Ramirez, a namorada do seu filho, Elvis. Quem quer matar o Dr. Marco Aurélio? Não me juzgues, não me culpes, porque agora não lo puedes ver. El amor mais grande de la vida foi lo que tuve que defender. Sabor, que los tiempos buenos llegarían y los malos se enfrentan con valor. Me enseñaste a escuchar el eco de tu almohada cuando a mi lado no estabas. Y aunque ya no esté seguro que tú a mí me amabas, pues queda la duda que me traicionabas. Pero el amor me hace ver
sienta que mi corazón fue traicionado. Siento que nuestro amor